Boa noite, Cajazeiras. Sejam bem-vindos a mais um programa Sertão Esporte. Sou Frank Eric, né, apresentador deste programa. Quero agradecer a gloriosa honra de ter vocês ao meu lado, né, neste horário de... Que horas são, profissão? 7 e 1 em ponto. 7 horas e 1 minuto. Bom, hoje o programa está recheado. Né, nós temos entrevista com Ronaldo Angelim. Nós temos o lançamento do livro do professor Hildesmann, falando da sua mãe. Nós temos também do Campeonato Amador, né, a reportagem que a gente fez. Enfim, temos várias atrações, né, também do Sítio Angical, que vai ter a grande final, né, e também nós temos a presença do nosso amigo Edinaldo Moura, lá de Palmeiras, que está aqui no estúdio presente. A gente vai falar já com ele. Antes de começar o programa, eu queria abrir um parênteses e falar uma coisa que a gente sente aqui, que a gente está sentindo aqui, então, né, na TV Sertão da Paraíba, e a gente está lamentando muito o falecimento do pai, do seu Manuel Viana, né, o pai da nossa companheira, de mais conhecido como Pipoqueiro, seu Manuel Viana, que faleceu, pai da nossa colega de trabalho, Viana, né. Nós aqui do Sertão da Paraíba estamos lamentando muito. Temos aí a foto dele com Raquel. Era um homem do povo, um homem que gostava da cidade, ele amava essa cidade, né? Ele brigava muito a questão política, mas era para o bem da cidade. Um homem muito bem conhecido, né? Todo mundo conhecia ele, seu Manuel Pipoqueiro. Né? Ele era um homem que sempre queria o bem de Cajazeiras, principalmente da família, né? Nós tivemos a honra de fazer um programa quinta-feira passada. Inclusive, eu quero agradecer muito a grande audiência. A gente bateu o recorde de audiência aqui no Sertão da Paraíba, um encontro marcado. Nós fizemos uma surpresa para a Raquel, era o aniversário dela, e mal sabia eu que era o último vídeo dele que eu tinha gravado, né? Fui gravar com as pessoas, e ele já fazia quase um mês que estava no hospital, e fui lá. Gravei com ele, né? Ele mandou a mensagem. Eu até peço que vocês, depois, se quiserem assistir no YouTube, no Face, também esse programa que a gente fez, né? Vocês vão conhecer um pouquinho seu Manuel Viana, né? E a gente fica enlutado, a gente fica triste, né? Mas pela família, que a gente tem um contato mais próximo, né? Afinal, nós aqui do Sertão da Paraíba somos uma família. Todos nós fazemos parte. Se um sente uma dor, todos sentem. Então é isso. A família é importante na vida, tanto a família pai, mãe, como também dos amigos que consideram a família. E eu digo a vocês, você que tem pai, que tem mãe, dê aquele abraço toda noite, dê aquele beijo, diga que ama, porque a gente não sabe o futuro, né? A gente está aqui nessa vida de passagem. E eu sei que muita gente às vezes esquece de beijar, abraçar o pai, o avó, o avô, né? Porque depois que sente, depois que perde, é que a gente dá valor. Vamos dar valor agora, enquanto está vivo, né? A gente que é pai sabe a importância de um filho. E o filho tem que saber também a importância do pai. Então, a gente está aqui solidário com a dor de Raquel. Inclusive, amanhã, quinta-feira, não haverá programa, né, porque realmente ela não há condições, ela está sem condições de fazer programa. A gente entende, a gente sabe disso, né, e dizer a vocês que a gente está aqui para dar toda a força a ela, à família dela, porque a gente gosta muito dela, a gente gosta muito da família, e a gente quer ver o bem sempre, certo? Bom, vamos mudar de assunto agora, pessoal. Queria parabenizar Jailson Ramos, que é o secretário lá de Marizópolis, está fazendo aniversário hoje. Parabéns, meu amigo. Muitas felicidades. Que Deus te ilumine sempre, né? Sei que você está nos assistindo, porque você nos assiste. Ele sempre manda mensagem para a gente dizendo que está assistindo, né? Então, quero parabenizar você. Que Deus lhe dê muitos e muitos anos de vida, tá bom? E também outro telenauta que também nos assiste, o nosso amigo Bruno. Bruno do Ajax também está fazendo aniversário hoje, né? Queria parabenizar, Bruno. Muita saúde, felicidade, certo?
E a gente é assim, a gente tem amizades, a gente tem audiência e a gente fica amigo de vocês. A gente sabe que tem seu aniversário, a gente quer, se possível, trazer aqui, se não der, a gente mostra a foto, para mostrar que realmente nós somos amigos, tanto eu como você que está aí na minha frente. Então, parabéns para Bruno, parabéns para Jailson Ramos, e que essa data se repita de muitos e muitos anos, tá bom? Bom, vamos iniciar o programa já falando da Copa do Brasil. Hoje é a grande final da Copa do Brasil, Cruzeiro e Flamengo. Nós sabemos que o primeiro jogo foi empate, né, e hoje é o dia. Hoje sai o campeão da Copa do Brasil. Cruzeiro leva vantagem por estar jogando em casa, né, mas isso não é vantagem, porque Flamengo é um grande time também, vai completo. O Flamengo, então, vai ser um grande, grande jogo. Está aí o nosso amigo Francisco Bolzano, da produção, que ele é o flamenguista forte, né? Já botou aí o emblema aí dos times. Então é isso, que vença o melhor, né? E que a gente, mais tarde, a gente. Aí a taça tão cortejada, né? E hoje um dessas agremiações vai levar a taça. O Flamengo, o Cruzeiro, vai levar para casa hoje de campeão da Copa do Brasil. Bom, então boa sorte, né? Desejo toda a sorte do mundo para que nós tenhamos, né? Que a gente vai ficar em casa assistindo um grande jogo para a gente se deliciar hoje à noite, né? Tá aí a montagem do nosso amigo Francisco Bozano aí. Bom, agora vamos mudar de assunto, pessoal. Vamos agora. Eu quero convidar o nosso amigo Edinaldo Moura. Pode ir para cá, Edinaldo. Prazer ter você aqui, seja bem-vindo, né? Nosso amigo aqui de Palmeirim veio especialmente aqui para o programa. Eu queria que você desse boa noite ao pessoal que está nos assistindo. Boa noite, Frank. Boa noite, ouvinte da Transporte. Bom, ele é nosso também, ele sempre manda informações para mim lá de Palmeirim, e hoje ele está aqui para falar um pouquinho como é que está o esporte lá em Palmeirim, na região lá. Eu soube que está um pouco parado, como é que. O que você pode me dizer? Infelizmente, o esporte Palmeirim hoje é uma negação. Eu sinto para você, lá não tem esporte. Dizem que vai fazer campeonato, mas ninguém sabe se vai ter. Se tiver, vai ser um campeonato de mata-mata, Certo. campeonato sem graça. Aí estão dizendo que a comissão não vai querer trabalhar com o secretário de esporte. Aí tem ruim. Não, ninguém sabe o motivo de eles não querem trabalhar por causa disso. Lá não tem uma liga dos times, lá é só. Como é que é essa formação lá? Mas lá, infelizmente, até jogo amistoso não tem mais na cidade. Que pena, rapaz, que pena. E tem um belo campo, um estádiozinho lá, né? Um campozinho muito bom lá para se jogar, não é isso? O campo realmente é bom, grande, tamanho oficial. Mas a única equipe do município de Palmeirão que joga amistoso, joga campeonato direto, se chama São Pedro. São Pedro. Qual o nome do secretário lá? É Ítalo. Ítalo? Ítalo. Ítalo. Tá aí, Ítalo. Eu queria saber de você, que está nos assistindo aí, pessoal de Palmeirim. Vamos botar para funcionar. Provavelmente você recebe financiamento, recebe dinheiro, né? Vamos trabalhar, rapaz. Vamos trabalhar, porque o secretário de esporte da cidade tem que. O trabalho dele é fazer esporte na cidade. Ele tem que, além do futebol, tem as outras também, as escolinhas. Dar apoio às escolinhas fazem o desporto, porque você sabe, secretário, que quando a criança pratica esporte, quando o jovem pratica esporte, ele sai das drogas, ele sai da coisa errada. Então você, que é secretário, como é o nome dele? Ítalo. Secretário Ítalo, vamos acordar, rapaz. Vamos conversar com o prefeito, vamos ir atrás de verbas, vamos colocar para trabalhar o esporte aí, certo? Nós aqui do Sertão da Paraíba, estamos à sua disposição. No dia que você fizer um campeonato, pode me chamar que a gente vai fazer cobrir tranquilamente. A gente quer mostrar que o esporte amador da região está funcionando. Está aí o exemplo do pessoal de Cachoeira dos Índios. Um grande trabalho lá que estão fazendo lá em Cachoeira dos Índios. Nós estamos lá sempre com eles. Tem também nosso amigo Jailson Ramos, lá de Marisópolis, que está fazendo um grande trabalho lá também. Conversei com ele, disse que futuramente vai nos chamar para mostrar. A gente está aqui para mostrar e também para cobrar. Nós estamos aqui cobrando, mas é pro bem de Palmeirim, certo? Vem dinheiro para você. Nós sabemos que vem.
Vem sempre a parte financeira, o financiamento do esporte. E cadê esse dinheiro? Vai para onde? Vamos começar a trabalhar. Não é isso, não. Certeza, Fábio. A informação que eu tenho é que talvez já tenha o um campeonato do Distrito Federal. O nosso amigo Iago vai fazer de novo o campeonato lá. Essa é a informação que eu tenho. Nós não sabemos quando vai ser esse campeonato. Quer dizer, a Distrito de São de Felizardo. Felizardo, Distrito de Felizardo, faz torneios. Inclusive você fez daquela vez, você mandou para a gente, Foi foi? um jogo amistoso. Um jogo amistoso lá de Felizardo. Quer dizer, é um distrito. E a cidade sede não tem campeonato? Como é que pode isso, secretário? E antes daquele jogo teve um campeonato lá, bem disputado. Também Foi tem um daqui. campeonato? O campeonato bem disputado foi daqui, lá. Onde ficou as três equipes organizadas na final. Pois pronto. Mais uma vez aí, secretário. Como é que pode? Um distrito fazer campeonato e a cidade sede não fazer? O que é que está acontecendo? Será que é capital aí? Não está nem aí? O pessoal não está nem aí para o esporte? O que é que vocês querem aí em Palmeirinha? É só festa, festa? Eu sei que aí tem muita festa. As crianças vão para a festa dançar na boquinha da garrafa, que é no meu tempo. Esse negócio de dançar. Vão o quê? Dançar. Qual é o nome que tem dessas danças que tem, Francisco? Tu que é novo? Então, vamos botar para gerar, rapaz. Vamos deixar esse negócio de dançar. Só festa aqui, festa acolá, festa cá. E aí, o esporte, como é que fica? Rapaz, vamos acordar. Vamos acordar, secretário. Realmente, para mim, tá um negócio aí para campeonato. Foi feio mesmo. Nem torneio tem, nada para mim tá tendo. Infelizmente, tá uma negação. Ó, eu faço questão de ir lá em Palmeirim fazer uma reportagem lá do campo. Fazer lá, eu vou fazer, mostrar, ó, aqui o campo. Tem um campo aqui, pessoal. E aí, cadê o povo para fazer campeonato? Eu vou lá fazer, para ver se acorda, secretário. Vamos acordar. Olha, quando você faz campeonatos, trabalhos esportivos, você traz as crianças para praticar. Aqui em Cajazeiras tem muitas escolinhas. Por quê? Porque tem vários campeonatos, certo? Tem vários campeonatos. Tá desligado? Isso, liga esse microfone. Então é o seguinte, secretário, nós estamos aqui cobrando, mas é por bem, entendeu? É por bem. Eu quero que daqui a um tempo o senhor venha, me convide, eu vou ter o maior prazer do mundo fazer uma reportagem com o senhor. Tá bom? Certo? Certeza. E lá para cá era uma cidade que tinha esporte na gestão passada, Ai, quer dizer que na campeonato. gestão passada tinha, nessa gestão E tem? na primeira gestão do atual prefeito lá, Era o mesmo secretário? não, era outro. Era outro, Tinha ah. vários campeonatos. E tinha vários campeonatos Eu lá, passei lá o campo, tá começaram a limpo mesmo. fazer campeonato direto lá. E era muito bom lá esse campeonato. E já a gestão desse ano está negação. Ninguém sabe o que foi que aconteceu com o atual prefeito, com a gestão e com o secretário, que não faz nada lá no município. Infelizmente, é uma negação. Aí é o seguinte, você falou que na primeira gestão do prefeito tinha campeonato. Era outro secretário. Aí o atual não faz? O que será? Será que você vai ter que chamar outro secretário para fazer campeonato? Será possível? Vai ser assim? Não, secretário. Vamos trabalhar, secretário. Vamos parar de festa e vamos trabalhar. Tá certo? Eu sei que é muito bom ficar sentado numa cadeira e ficar ganhando dinheiro. É muito bom. Até eu queria esse emprego. Mas vamos trabalhar um pouquinho? Também faço um campeonato uma vez no ano, para eu chegar aqui, quebrar minha cara. Olha, o menino lá do sertão pode quebrar a cara que fez um campeonato. Faço questão, secretário, de mostrar. Faço questão. Quando você. Eu já disse várias vezes aqui no programa, gente, Sertão da Paraíba é para mostrar o que está acontecendo na região. Eu sei que. Aí você pode dizer, não, o Sertão da Paraíba é Paraíba. Não, senhor. Olha, Palmeirinho, vem pertinho aqui. No instante eu chego. 20 minutos, 25 minutos de carro, moto, eu chego. E mostro, não tem problema não. A gente quer mostrar os trabalhos. A gente, graças a Deus, Cajazeiro é uma cidade vizinha, polo, várias cidades, a gente quer mostrar e quer mostrar em Palmeirinho. Tá bom? Secretário, vamos trabalhar, viu, secretário? Tá bom? Não, prazer ter você aqui. Queria que você mandasse um abraço para o pessoal que está assistindo a gente. Um prazer meu, foi ter participado aqui do seu programa. Mandar um abraço aqui para a galera lá do Felizardo que está assistindo, galera de Brasília que está assistindo lá também pela internet. Petrolina também, que E eu soube, né? galera da Petrolina que está na família lá também da Petrolina. E a galera para todo o Brasil que está escutando aí, de certo exposto. Com certeza, então. Arnaldo, muito obrigado. Fique sempre atento. Eu quero que você seja o meu repórter lá, meu correspondente, ficar mandando para mim. Certo?
Estou doido para quebrar minha cara, secretário. Faça um campeonato, me chama, eu vou aí. Tá bom? E faço questão de bater uma foto com o senhor e dar os parabéns. Tá bom? E outra coisa, pode vir aqui também, secretário. Pode vir aqui, a gente conversa. Tá bom? A gente quer o bem do esporte da cidade de Palmirim, de Felizardo, porque afinal, Palmirim, é o distrito de Felizardo, é sede de Palmirim, não é isso? É um distrito grande. Né? Justamente, é um distrito grande. Né? É o maior distrito do município de Palmirim. Com certeza. Então, inclusive, teve um torneio nas Bandaneiras, que é muito tradicional, não é isso? É, torneio de 7 de setembro, lá 7 de setembro. De Dadá. De Dadá, sim. Dadá, parabéns, Dadá, por ter feito esse campeonato, esse torneio lá. Inclusive, é sempre, todo ano é o mesmo campeonato, não é isso? Todo ano é o mesmo campeonato. Pronto. Para o ano, eu vou ver se entro em contato com o senhor Dadá, para a gente também fazer uma cobertura legal, que a gente tem o prazer de mostrar, tá bom? Inclusive, eu vou logo dizer aqui que a gente está falando de Palmirim. Domingo agora vai ter a final do Angical, lá no sítio Angical, lá em Cachoeirozinho. E nós vamos estar. A gente conversa já já sobre isso. Querido, muito obrigado. É um prazer, meu filho. Muito bom ter você aqui. E quando quiser vir, já sabe onde é o local, as portas estão abertas, viu? Obrigado. É um prazer. Pode ficar aí à vontade. Parece não. Eu sei que você vai ficar assistindo aí, né? Certeza. Aí tá certo. Ele assiste lá pela internet e agora é ao vivo. É um prazer de ter você que nos assiste aqui. Pra mostrar que a gente é audiência. Porque tem gente, pessoal, que diz que o Sertão Esporte não tem audiência. Olha aí. De Palmirim vem assistir. Tá bom? E realmente tem muita audiência no seu programa. Eu assisto lá e vejo. Que bom, que bom. Que bom. Pega o nome do pessoal que eu tenho prazer de dizer o nome de quem está assistindo, tá bom? Meu querido, tudo de bom, felicidade. Obrigado. Deus te abençoe. Bom, vamos dar prosseguimento. Agora tivemos aí a nossa conversa alegre, nosso amigo Edinaldo Moura, lá de Palmirim, né? E, secretário, estou aqui à sua disposição, viu, secretário? Mostre o serviço, que eu mostro o serviço. Tenho o maior prazer de mostrar seu serviço. Para calar a boca do pessoal, tá bom? Bom, agora nós vamos falar, eu já adiantei o serviço, vamos ter agora, esse final de semana, a final do quarto campeonato de futebol amador, né, do sítio Angical. Né, a produção pode até mostrar aí, produção, as fotos do sítio Angical, né, que é o nosso amigo Ayrton, que está promovendo junto com os outros organizadores. Né, aí. Nós temos aí Nós temos aí a grande final, né? Agora domingo, nós vamos estar presentes. Nós estamos. No início, nós tivemos presente com o campeonato. Quando foi iniciou, a gente foi lá, fez a reportagem e agora a gente vai fechar com chave de ouro, né? Esse grande evento. Então nós teremos a final do quarto campeonato de futebol amador do sítio Angical, em Cachoeira dos Índios. A final vai ser com os times Santa Cruz, né? Aqui do sítio. Mostra já, produção, pode deixar aí. Isso, é do Bé. Produção, pode deixar aí isso, para eu ler aqui, porque é o meu. Vamos ter a final do Santa Cruz contra o União São José. Grandes times que chegaram à final, estão de parabéns. E vai ter, de 2 horas, o Independente vai receber o. Está aí o Santa Cruz, vocês estão vendo aí, nosso amigo Gaivota, né, o grande. Que jogou no Atlético, e o outro time, né, que foi para a final, União São José, que vai enfrentar o time. Agora, pessoal, eu só peço uma coisa, os dois times são de vermelho, viu? Vamos prestar atenção, organização. Eu tô avisando, os dois times têm a mesma time, camisa vermelha, olha aí, vermelho e preto, vermelho e branco, vamos ver se eles vão ter a noção de organização de mudar a camisa para não ficar igual, não é isso? E aí os times que vão no terceiro lugar, vai ser 2 horas, terceiro lugar é o time do Independente. Esse aí é o time do Independente. Vai enfrentar o time do Valência. Né? Esse meio time do Valência que vai disputar o terceiro lugar. E nós temos os troféus, né, professor? Isso, olha. Troféu de campeão, vice, terceiro e quarto lugar. E também para artilheiro e melhor goleiro. Né? Todos vão receber sua premiação. Muito bonito, por sinal. Professor, volta lá no início. Não, tem mais um aí que eu vou dizer o nome dos organizadores. É Ayrton, isso, é esse banner que eu queria mostrar. Olha aí, os organizadores, Ayrton, Raimundo e Bia. Bila, né? Bila, isso. E depois, meu filho, faz o teu forrozinho. Aí de Fiamma Lima, né? A dama da farra.
Aí. Depois vai ter um forrozinho pro pessoal lá, né? Quem for comigo, eu vou logo avisando, produção. Quem for comigo, pessoal, não, vou ficar pro forrozinho. Vai ter nego que vai ter apanhado a mulher, chegar em casa. Vai chegar só de noite, só de madrugada. Nem aí. Nem aí. Então nós vamos lá fazer a cobertura, afinal, 4 horas e 2 horas. A gente vai estar lá. Já sai daqui de um em pouco, a gente chega lá, faz cobertura, tudo direitinho. Quero parabenizar, né? Os organizadores, Ayrton, Raimundo e Bila, né? Tá vendo, olha? Você vê. Campeonato lá no sítio. Começou há 2 meses atrás. E todo ano tem. E aí? É fácil, meu povo. Foi uma só ação, né? Trabalhar, conseguir organizar uma questão de dinheiro, patrocínio. É fácil fazer o campeonato. É querer, ter vontade que faz. Então, parabéns ao pessoal do Angical que chega nessa grande final, né? Tranquilo. Teve início e fim. A gente sabe muito bem, até no Campeonato Paraibano. Começa e termina. No Angical não. Angical começa, sabe? O dia direitinho começou. Então tá de parabéns, nossos amigos aí do Angical. Vamos pro intervalo? Depois a gente volta. A gente volta já, tá bom? Melchior Consultoria e Projetos. 10 anos com você. Somos uma empresa com soluções em consultoria, treinamento e gerenciamento de projetos para diversas áreas, com uma equipe de especialistas que alia conhecimento com experiência. Na Melchior, você inicia um projeto, melhora a sua administração, capacita os seus colaboradores e se prepara para o futuro. Nossos serviços são cursos de ensino à distância, cursos técnicos, pós-graduações, projetos, capacitação, treinamento, concursos, seleção, cursos e eventos. Supletivo. Mais informações pelo site www.grupobelchior.com. Telefone 83-3531-1496. Belchior Consultoria e Projetos. 10 anos com você. O sonho é seu. A realização é nossa. Rua Neném, móveis, enxovais, brinquedos, moda infantil, infanto, juvenil. Rua Neném, muitas novidades pra você. Montar o quarto do bebê. Produtos tão lindos, preços que ninguém tem. Vem, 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 Rua Neném. Rua Neném, a loja que acompanha o crescimento do seu filho. Em Cajazeiras, no Cajazeira Shopping. Vem, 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 Rua Neném. Mamães que estão cansadas de andarem de um lado para o outro a fim de garantir a saúde do seu filho, agora não precisa mais se preocupar. A doutora Emanuele Cariri trouxe a Clínica Crescer, única em Cajazeiras, cuidando das crianças desde antes nascerem. Com um espaço totalmente voltado para o público infantil, com brinquedoteca, leitura e vídeo, deixando seu filho completamente à vontade. Funcionando das 7 às 22 horas de segunda a sexta e nos sábados das 8 às 18 horas. Clínica Crescer, Avenida Aldo Matos de Sá, 1060. 65, telefone 3531-1521. Melchior Consultoria e Projetos. 10 anos com você. Somos uma empresa com soluções em consultoria, treinamento e gerenciamento de projetos para diversas áreas, com uma equipe de especialistas que alia conhecimento com experiência. Na Melchior, você inicia um projeto, melhora a sua administração, capacita os seus colaboradores e se prepara para o futuro. Nossos serviços são cursos de ensino à distância, cursos técnicos, pós-graduações, projetos, capacitação, treinamento, concursos, seleção, cursos e eventos. Supletivo. Mais informações pelo site www.grupobelchior.com. Telefone 83-3531-1496. Belchior Consultoria e Projetos. 10 anos com você. O sonho é seu. A realização é nossa. Rua Neném, móveis, enxovais, brinquedos, moda infantil, infantil. Thank you.
Já estamos de volta no segundo bloco do Sertão Esporte, né? Quero agradecer a grande audiência que nós temos aqui. A produção já me passou, muita gente está assistindo, muito obrigado. Vou mandar os abraços para o pessoal que está nos assistindo. Ângela Silva, grande abraço, Ângela. Léa Silva, grande Léa Silva, vereadora, muito obrigado pela sua audiência. Também o Wellington Valêncio também, um abraço, Wellington. Obrigado pela audiência. Cícera Braga, muito obrigado, grande abraço. Também o Bruno do Ajax. Bruno do Ajax foi um rapaz que deu os parabéns. Parabéns, Bruno, está nos assistindo e já quero parabenizar você. Também Juliana e Edilene, lá de Sumaré. E também Diego, a Juliana é meu cunhado, a esposa dele, o Diego. Grande abraço, muito obrigado. E a gente vai ver se faz aquela reportagem que você pediu do Egenho, viu? A gente vai ver se consegue fazer ainda essa semana, tá bom? E especial, né? Vou mandar um abraço especial para Vânia Ferreira, Aniele, Valdir e toda a família de Dodô do Flamengo, que justamente agora nós vamos passar a reportagem do nosso correspondente, né? Tá estreando aqui no Sertão Esporte. Você que mora na cidade fora, aqui de Cajazeiras, a gente tem o maior prazer de ter um correspondente. E agora nós temos um correspondente lá em São José Piranhas. Eu quero ter um correspondente em Palmeirinho, que eu já tenho nosso amigo Edinaldo Moura, já temos também. Eu quero ter um em Souza, eu quero em São João do Peixe, em Cachoeira dos... Porque eu quero mostrar aqui que a região realmente tem de melhor no esporte. Quando se trabalha, né? Aí a gente mostra. Quando se trabalha, quando não se trabalha, o que a gente faz? Cobra. Tá bom? Bom, de qualquer forma, um abraço muito forte ao meu amigo Boni Rodrigues, que está fazendo a sua estreia aqui. Né, Boni? Muito obrigado, meu parceiro agora. E vamos passar a reportagem que ele fez lá em São José Pires. Então, ele falou, ele vai trazer a reportagem do seu Dodô, né? E vamos lá na tela do Sertão Esporte. Esses troféus aqui faz parte da nossa galeria. Esses dois aqui foi da Copa Terra Moiada, duas vezes campeão. Um campeonato bem organizado lá, só que bem difícil também. E a gente chegou duas vezes na final. Tem esse daqui também, que foi na Barra, um torneio na Barra. Esse daqui foi um desfile no ginásio, uma abertura de um torneio, nós ganhamos. Um desfile. O mais recente foi esse, que foi um torneio no sítio Cacaré. E teve também essa homenagem aqui para ele. Inclusive, linda homenagem, né? Vamos aqui focar. Um agradecimento especial a... Falar um pouco pra gente, Valmir. Um agradecimento especial a Valdemiro Pereira, que era seu Dodô, né? E aqui eles fizeram um evento e colocaram o nome do evento Taça Seu Dodô. Temos muita história do Flamengo, de seu Dodô, inclusive aqui em São José de Piranha, um desportista que se foi. Quantos anos ele tinha, seu pai? 78 anos. 78 anos e desde criancinha que ele luta com esporte. Sempre gostou de formar os times, pegar a criançada e ensinar, tirar a criançada dessa luta, né, de drogas, que é o que a pessoa vê hoje, né? Isso é um bom incentivo, né, para o desporto piranhense, não é isso, Valmir? Estamos aqui mostrando a galeria aqui, né, os troféus do seu Dodô. Qual é a sua homenagem que você tem a acrescentar nessa matéria? O que é que você agradece, tem a agradecer ao seu pai de saudosa memória, que se foi, mas está lá no céu, né, torcendo para o Flamengo, como é conhecido. Inclusive, foi o único time Flamengo aqui de São José de Piranha. Temos um Flamengo do Pio Décimo, né, Cajazeiras, e aqui em São José de Piranhas, o Flamengo, seu Dodô, como era chamado tradicionalmente, Valmir. Ainda hoje você tem história, títulos, já participou de vários campeonatos aqui na região de São José de Piranhas. O que eu tenho é agradecer a Deus, né, por ter me dado um pai que nem ele, que sempre cuidou da gente bem. Não é fácil, né, criar 10 filhos que ele criou e deixou todos bem, bem sucedidos. Nenhum nunca fez nada de errado para dar uma decepção a ele. E sempre que ele precisava da gente, nós estávamos sempre com ele ali. E é só agradecer a Deus mesmo, pelo pai que ele me deu até hoje. E
não tem mais palavra para falar dele, né? Ele é um... Eu que agradeço, viu, a sua participação. Eu pedi para vir marcar presença aqui para fazer essa matéria para o programa Sertão Esporte, né, da TV Sertão da Paraíba, né? Eu que agradeço, né, o espaço você ceder para a gente mostrar nessa galeria, né, vamos dizer assim, seu Dodô, que foi um homem exemplar no desporto piranhense, e nada melhor, né, Valmir? Você, o que eu desejo é isso, que você prossiga com esse projeto de seu pai, que é o desporto, vá em frente, tá certo? Eu agradeço o espaço, né, melhor dizendo, você nos receber, né, aqui na residência do seu pai. É, eu que agradeço, mano, e um belo trabalho que você faz. Aqui. Peça também, né, agradeço aí ao Frank Eric, né, lá do Sertão, ele que é apresentador, né, do Sertão Esporte, Frank Eric. Agradeço a ele também, né, pelo espaço. Isso. Mandar um abraço aí pra Frank Eric e agradecer a ele também, né, porque é muito bom ter esse pessoal assim pra divulgar, né, o esporte. E nós vamos continuar com o esporte aí. E se Deus quiser, muitos campeonatos virão pela frente e ele vai passar lá, nosso time ser campeão nos campeonatos por aí. É isso aí, Frank Eric, como você pôde acompanhar, e os telenautas do programa Sertão Esporte, eu fiz aqui essa matéria, né, inclusive emocionante, aqui do grande desportista que se foi, né, o seu Dodô do Flamengo. Aí para os telenautas desportistas, a gente poder divulgar um pouco, né, do que ele foi como desportista aqui em São José de Piranhas. Então a gente fez essa matéria exclusiva para o programa Sertão Esporte, para que você possa aí mostrar como você divulgou aí para os nossos telenautas. Eu agradeço também, fiquei um pouco emocionado aqui, confesso, porque a última vez que eu vim na residência dele, ele sorrindo, alegre, mas é isso. A vida continua, né, está aqui do meu lado, filho dele, né, que como vocês podem acompanhar aí na matéria, e vai seguir a vida para frente aí. E que eu desejo é isso, viu, Valmir? Que o Flamengo ganhe título, né? E é isso, vamos prosseguindo aí com o programa Sertão Esporte. Você mandou um abraço para mim, vou mandar um abraço para você, muito obrigado, mostrar um pouquinho da história do seu pai, do seu Dodô. São pessoas assim, como o seu Dodô, que fazem o esporte amador, que a gente deve dar valor a essas pessoas, enquanto há vida, é isso? Como também Valmir, que tem um time lá em São José Piranhas, Flamengo, então, parabéns, Valmir, continue sempre. E eu quero mostrar, viu? Quero mostrar matérias de Boni aí, Boni Rodrigues, matéria do Flamengo sendo campeão. Eu tenho o maior prazer de mostrar, tá bom? Então, parabéns, Boni Rodrigues, começou muito bem, de pé direito, né? E estamos aqui junto e misturado, mostrando o esporte amador aí de São José Piranha, Monte Aurélio, Boni de Santa Fé. Vocês têm agora aí Boni Rodrigues perto de vocês para mandar notícias, né? Ele é o meu correspondente aí dessa região, tá bom? Parabéns e continue sempre assim, Boni. Agora vamos para a próxima matéria, né? O Campeonato da Cidade, né? Nós tivemos esse final de semana mais uma rodada do Campeonato da Cidade, né? E também nós tivemos lá, fizemos uma reportagem, né? Nós conversamos com o diretor Narcisão e também a presidente Goreto, do Atlético, que justamente é aí que eu quero explicar a vocês. Esse Atlético que está jogando o Campeonato Amador é outro Atlético. O Atlético que joga o Campeonato Paraibano é um, e esse campeonato amador é outro. Agora vocês me perguntam, por que isso aí, Frank? Quem vai responder são eles. E eu acho, na minha inteligência, devia ser um só. Por quê? Porque se o time do profissional organiza um time amador, ele vai ter peças para jogar o campeonato paraibano. Não é isso? Vai ter uma base. É o que a gente fala sempre aqui. O campeonato paraibano, os times da cidade de Cajazeiras tem que ter base. Vamos parar dessa história de trazer jogador sei da onde. Vamos dar valor ao pessoal daqui. Daqui dá para formar um time tranquilo. Por que eu antigamente tinha? Pergunta a você, Perpétua era de onde? Era aqui da cidade. Fuba era de onde? Era aqui da cidade. Grandes jogadores teve Cajazeiras. Mas hoje, infelizmente, o esporte profissional, eles não estão dando mais valor à prata de casa, não. Aí vocês, não, mas tem um ou dois. Gato pingado.
Aí fica o time com a salarial lá em cima. Quando está lá em cima, nas cabeças, beleza, todo mundo apoia e etc, etc. Quando está lá embaixo, lutando por rebaixamento, e aí? Veja aí, um exemplo é o Paraíba. Ano passado estava lá em cima. Teve todo mundo ajudando, tá? Esse ano estava lá embaixo. Só despesa, mais despesa. O que foi que aconteceu? O time fechou. Não é assim? Aí o Atlético não fecha por quê? Porque o Atlético não fecha porque tem torcida. A torcida ama o Atlético. Certo? E a torcida do Atlético, eu quero dar um recado para vocês. O presidente, o diretor do Atlético, nós convidamos várias vezes para cá. Semana passada, disse, Frank, quarta-feira eu estou lá no seu programa. Cadê? Não está. Ano passado, a mesma coisa. Chamei várias vezes os diretores. Não tem nem... Olha, vou fazer igual o Gleice. Aqui não tem nenhum bicho papão, não, presidente. Pode vir, hein? Diretor, pode vir também. Pode vir para cá. Certo? Veio jogador ano passado para o meu programa. Veio treinador. Um não, dois. Vieram os dois para cá. E a direção? Por que não veio? Não sei. Agora aquela historinha. Eu não adulo nem minha mãe, nem meu pai. Não vou adular ninguém, não. As portas estão abertas. Se eu quiser vir, pode vir. Certo? Eu chego para você, convido para o senhor, aliás. Convido o senhor, vem. Vou. Chega no dia, está aqui, cara de tacho, Fran. Não veio. Mas não tem problema, não. Eu já disse várias vezes aqui no meu programa. Meu programa, graças a Deus, a gente faz com amadorismo. Se for o caso, próximo ano lá, fechar as portas para o Sertão Esperto, não tem problema, eu faço aqui tranquilo, certo? Tem tranquilo. Eu quero mostrar o esporte. Então, está aí o convite aos diretores do Atlético, quando você quer um diretor, tem vários. Na hora da foto, todo mundo aparece. Mas na hora de vir aqui, o programa humilde aqui, não é? Para mostrar o trabalho, o que vai ser feito, quais os jogadores que vão vir, que eu sei que já tá, o time está todo certo já para vir. Vem para cá, mostra aqui. Olha, tem fulano, ciclano. Eu sei que tem um bingão aí. Estamos aqui para divulgar, presidente, diretor. Tá aí o convite a vocês, tá bom? É esse recado que eu queria falar para vocês, porque a gente conversa, fala, mas também tem hora que a gente tem que desabafar, tá bom? Bom, voltando ao Campeonato Amador, né? Vamos passar agora a reportagem que nós tivemos lá, sábado, lá no Egino. Bem, amigo Sertão da Paraíba, estamos ao lado aqui de Nego Dias, né, o presidente da Liga, que vai falar desse campeonato, esse novo campeonato que se iniciou agora no finalzinho de 2017. É um prazer que se renova voltar a usar o microfone da TV Paraíba e falar do futebol amador de Cajazeiras, que a gente tem o maior carinho e apreço pelo futebol amador de Cajazeiras, como presidente da Liga, e parabenizar todas as 22 equipes que ora participam do campeonato 2017 e hoje aqui nós presenciando aqui o Estrela e a equipe do Atlético Cajazeirense de Futebol, onde tem o comando de Gorete e Narcisão, e cada ano que se renova o futebol amador de Cajazeiras, que é preciso a gente cobrar mais dos times profissionais de Cajazeiras para que venha também presenciar os jogos, que há possibilidade de a gente trazer a prata da casa para as equipes profissionais de Cajazeiras, já que não sei porquê não existe tanto, como é que se diz, não dão valores à prata de casa. Isso é importante que ele falou, né? O campeonato da cidade é feito para isso, para divulgar, para saber, dar oportunidade a novos jogadores. Infelizmente, os times profissionais não vê um bom lado essa questão. Questão do campeonato, como é que está o patrocínio, como é que está essa questão? Olha, a parceria ainda continua com a Prefeitura Municipal de Cajazeiras, em nome do secretário Ninho do Figurífico, né? No qual a gente vem dando todo o apoio, como o prefeito José Aldemir. E a gente tem essa parceria desde 2009 com a Prefeitura, e graças a Deus a gente vem mantendo essa parceria, e graças a Deus bem, e esperamos chegar à final já na segunda quinzena de dezembro, que já está marcado para a final, sem nenhuma alteração àqueles jogos que a gente não está podendo realizar na data prevista, a gente está antecipando para que a gente possa terminar em 2012, para fechar o calendário esportivo 2017 da Liga Cajazeirense de Desporto.
a gente do Sertão da Paraíba, o Sertão Esporte, deseja toda sorte a esse novo campeonato que se inicia. É, mais uma vez eu quero parabenizar vocês, Franco, por estar dando esse apoio total ao futebol amador, não só de Cajazeiras, mas que aqui é do todo o sertão paraibano, que a gente vê a cobertura, que eu tenho assistido sempre pelo Facebook. O sertão tem dado essa cobertura ao futebol amador, não só de Cajazeiras, mas como do sertão. Isso é gratificante para todos aqueles que fazem o futebol amador. Eu, para mim, eu fico muito obrigado mesmo a toda essa equipe do Sertão Esporte por estar dando essa total cobertura, não só o futebol, o campeonato realizado pela Liga Cajazeirense de Esportes, como também eu vejo vocês aqui dando cobertura ao campeonato da zona rural, e é assim que a gente... Tenho a maior gratidão e agradecer a vocês por dar essa cobertura ao futebol amador de Cajazeiras. Muito obrigado e que Deus ilumine a todos. Obrigado, Nego Diz. Bem, amigo Sertão da Paraíba, estamos aqui direto do Higino hoje. É mais uma rodada do campeonato amador da cidade. E estamos aqui ao lado do Narcisão, que é o diretor do Atlético, né, o time amador da cidade, que está competindo nessa competição. Narcisão. Bom ter você aqui do Sertão da Paraíba, no Sertão Esporte, né? Eu queria que você falasse um pouquinho desse campeonato realizado aqui em Cajazeiras. Olha, esse Atlético, o Atlético Cajazeirense de Futebol, ele foi fundado em 15 de abril de 2010. Naquele mesmo ano, nós participamos do campeonato local e fomos vice-campeão. Mas, devido a algum problemazinha, a gente desistiu, ficou afastado. Mas sempre filiado à Federação Paraibana, pagando o alvará de funcionamento. E hoje, esse ano, nós resolvemos retornar ao campeonato amador para tentar dar oportunidade à garotada aí, para ver se aproveita em algum time profissional. Para tirar a dúvida... esse time amador não tem nada a ver com o time profissional, não é isso? Não, não, não. Aqui é o Atlético Cajazeirense de Futebol, o outro é Cajazeirense de Desporto. Esse aqui não tem nada a ver, o outro tem 60 anos, esse aqui tem apenas 7 anos de fundado. Aproveitando a parte que toca a questão do Atlético profissional, como é que você está vendo para o ano? Está sendo feito um bom trabalho, vamos aguardar que esse pessoal que venha... venham com o intuito de jogar bola e fazer um bom campeonato em 2018. Obrigado, Narcisão. Prazer ter sempre você aqui no Sertão Esporte. Agora eu vou falar com a presidente do time do Atlético, né, Amador, que é a nossa amiga Gorete, sempre nos assiste no programa, né? Sempre. Então é um prazer falar com ela aqui. Eu vou ficar até aqui ao lado dela, né? Agora é um prazer ter você no Sertão Esporte, né? E eu queria que você falasse do seu time, já que você é a presidenta do Atlético. Boa tarde a todos, né? Eu quero dizer o seguinte, que esse Atlético é um Atlético para revelação de jogadores. E assim, a gente sempre vem fazendo futebol em Cajazeiras, sempre vem com o intuito de esportista, né? Trabalhar o meu futebol também, como a garotada. Então é o seguinte, esse Atlético não tem nada a ver com o Atlético, o Trovão Azul. Esse Atlético foi fundado em 2010, o Atlético estava rebaixado na época, e a gente trouxe esse Atlético para abrir um caminho para que o outro voltasse, né? E agora a gente está aqui fazendo trabalho com a garotada, eu, Narcisão, Gilvan e outras pessoas que estão ajudando nós aqui no time amador. Interessante, pessoal, que ela é apaixonada pelo Atlético. Ela mora em Sousa, vem para cá fazer o trabalho com o Atlético, não é isso? Com certeza. Minha paixão é o Trovão Azul. E eu sempre trabalhei pelo Trovão Azul, sempre gostei do Atlético como meu time de coração. Então estou aqui hoje com o Atlético Amador, que foi fundado em 2010, como eu digo. E na atenção, assim, que já tem muitos jogadores aí que precisa ser revelado, né? E a gente já tem aí algumas pessoas de olho, né, nos nossos jogadores. Que se Deus quiser é um bom trabalho. Nós já ganhamos a primeira e hoje estamos aqui ganhando a segunda. Gorete, agora eu queria que você falasse um pouquinho do Atlético para o campeonato. Como é que você está vendo? Rapaz, é o seguinte, a diretoria do Atlético é uma diretoria competente, é uma diretoria que tem visão, né? E o Atlético, se Deus quiser, ele vem aí firme e forte. Esse é o nosso desejo, que o Atlético forme um grande time, que a gente possa participar de uma Copa
de uma Série D, seja lá o que for. O atleta tem que vir firme e forte, porque nossa torcida é grande, né? Bom, aproveitar que você está aqui ao meu lado. Também tem uma escolinha, né? Uhum. Então, você que está aqui ao meu lado, eu queria lhe agradecer, que você é uma das nossas, que nos assiste lá em Souza, sempre o nosso programa. Então, a gente fica muito feliz de ter uma pessoa sempre ao lado, e fica o convite. Se quiser ir lá participar ao vivo, o convite está aberto. Franco, você é uma pessoa que tem trabalhado pelo nosso futebol, tem feito grandes reportagens aí com o pessoal do futebol. E assim, eu me sinto lisonjeada de você ter vindo hoje aqui prestigiar o nosso futebol, o futebol da cidade, o amador. Sou sozense, sim, mas o meu coração é de Cajazeiras. Que bom, então. Tá aí, nós tivemos nossa amiga Gorete, né? Está nos assistindo lá em Souza. Está vendo, Goreto? Muito obrigado por você ter me chamado. E a gente tem o maior prazer de mostrar os trabalhos que você faz. Uma guerreira, uma apaixonada pelo Atlético. Né? Também Narcisão, grande guerreiro. Fez muito pelo Atlético. Eu acho que talvez seja um dos injustiçados. Né? De tanto que ele já fez pelo time do Atlético. Grande... É um prazer sempre estar com vocês. E dizer, pessoal, que aproveitando a reportagem, falou do Campeonato Amador, nós tivemos os seguintes resultados. Né? Tivemos o Atlético de Gorete, da presente Gorete, empatou 2x2 com Estrela, esse jogo aí que vocês estavam vendo. Depois tivemos o Crá, que empatou 0x0 com o Guarani. No domingo tivemos o Mancha, empatou 0x0 com o Platense. E o União ganhou de 1x0 do Napoli. Né? A única vitória que teve no domingo. E já na próxima rodada, vamos ter Darla e São Pedro. Também União e Asa Negra. Depois temos Duque de Caxias contra o Estrela. E depois Brita versus Pagodão S.A. Está aí a rodada desse final de semana que passou e do próximo no Campeonato Amador da cidade. E eu queria mandar um abraço aqui para o pessoal que está nos assistindo, né? A Ariela Valdir Santos, né? Ela escreveu aqui: linda homenagem ao meu sogro, segundo pai dela, no caso. Para mim, merece por ter sido um grande homem que foi. Muito obrigado, Frank Eric. Obrigado a você. Né? Que a gente tem um maior valor, a gente gosta muito de mostrar essas reportagens e parabenizar o nosso amigo Boni Rodrigo, que fez essa reportagem. Também. A Alana Oliveira, linda homenagem a um grande homem, um grande guerreiro, eterno entre nós, para tudo o sempre seu Dodô. É isso, é um reconhecimento do grande trabalho que esse seu Dodô fez lá em São José Piranhas, tá bom? Agora nós vamos para o lançamento do livro, né, da dona Nazaré Lopes, Uma Vida de Ensinamentos, a mãe do professor Reusman Lopes, que nos convidou para esse lançamento, e nós tivemos lá presente e fizemos a reportagem também, que cultura também faz parte da vida da gente, e a gente não poderia deixar de fora de mostrar a vocês, o Sertão Esporte, esse grande livro que o professor Reusman Lopes lançou. Tá na tela. Bem, amigo Sertão da Paraíba, estamos aqui ao lado do professor Reusman Lopes, hoje numa noite muito importante na vida dele, porque hoje está lançando o livro da mãe dele, dona Nazaré Lopes. Professor, boa noite. Eu queria que o senhor falasse um pouco desse momento e desse livro que é tão importante para a sua família. Boa noite, Frank. Boa noite a todos os telespectadores da Sertão, a TV Sertão Paraíba. Eu quero primeiro agradecer a você, a TV Sertão, por estar aqui cobrindo e oportunizando a que nós possamos levar essas imagens mundo afora e dizer que hoje estou realizando um sonho que era de escrever a história de vida da minha mãe. Minha mãe, que foi uma menina, nasceu uma menina muito pobre, uma criança sem muitos recursos, né, para estudar, mas a sua determinação, a sua força de vontade, a força de vontade dos pais e a ajuda de muitos amigos, de muitos familiares, a fez a pessoa que ela realmente foi durante toda a sua vida aqui na Terra. Então, me honra
falar sobre a minha mãe, me honra transmitir no escrito de um livro toda essa trajetória de vida. Então eu digo que estou lisonjeado, muito agradecido a Deus, né, por ter a oportunidade de escrever toda a história de luta de minha mãe até se tornar a professora que foi reconhecida Nordeste afora como uma das grandes professoras da língua portuguesa aqui na nossa região. Um evento com muita presença de autoridades, muitas pessoas importantes da sociedade, que vem prestigiar esse grande evento aqui da nossa cidade. Parabéns, professor. São amigos, são pessoas muito ligadas também a ela. Temos aqui muitas pessoas que trabalhou com ela, que viveu com ela, que teve alegrias com ela, tristezas também com ela, e que disseram que não podiam faltar ao evento. Então eu fico maravilhado, mais uma vez, pelo sucesso do lançamento, as pessoas que nós tivemos a oportunidade de convidá-las vieram, muita gente que nós não pudemos convidar oficialmente, mas convidamos pelo Face, pelas redes sociais, estiveram aqui também, estão aqui também nessa noite. Então isso é muito gratificante. Eu sei que para ela, que está lá no céu, é bonito isso, né? Eu sei que ela está muito alegre com essa festa que nós vamos fazer aqui para ela. Nós do Sertão da Paraíba damos os parabéns ao senhor, estamos honrados pelo convite, e qualquer evento que o senhor futuramente fizer, pode nos convidar, que será um prazer enorme estar aqui com o senhor. Não, eu agradeço a TV Sertão da Paraíba, né, que jamais faltou a um evento nosso, porque sabe que nós sempre tivemos essa afinidade, né? Essa amizade, esse lado de carinho, de afeto. Eu acho que isso é muito importante. Então a gente agradece, eu quero agradecer pessoalmente, quero agradecer em nome de minha família, de todos os meus irmãos, da minha irmã Suelene, de todos nós que fazemos a família Lopes Ferreira, a família de Nazaré. Estamos agradecidos a você, Frank, e a todas aquelas pessoas que fazem a TV Sertão da Paraíba aqui em Cajazeiras e na Paraíba inteira. Muito obrigado. Obrigado, professor. Beleza. Tá aí, nós tivemos a reportagem do professor Resman Lopes, né? Parabenizar o professor, professor de educação física, radialista, comentarista, escritor, então um homem de muitos trabalhos, né? Parabenizar o professor por uma grande festa, muito prestigiado, prefeito, vereadores, professores, enfim, a sociedade inteira se fez presente lá no tênis clube no sábado, né? Então parabéns, professor, e estamos aqui sempre à sua disposição. Queria mandar um abraço especial à nossa amiga Raquel Viana, que está nos assistindo, né? Ela sempre está aqui com a gente. Ela é a moça que pega você do Face, né? O pessoal fica mandando mensagem, ela que passa para mim. Mas com esse problema, hoje, excepcionalmente, está aqui Emily. Emily está nos ajudando. Muito obrigado, Emily. Está nos ajudando aqui, né? Nós somos uma equipe, nós somos uma família. Um cobre o outro quando um precisa, então... A gente está aqui. E Raquel, um abraço bem forte. Sabe que a gente está junto com você nessa hora difícil, tá bom? Vamos para o intervalo. Daqui a pouco a gente volta no nosso último bloco. Belchior Consultoria e Projetos. 10 anos com você. Somos uma empresa com soluções em consultoria, treinamento e gerenciamento de projetos para diversas áreas, com uma equipe de especialistas que alia conhecimento com experiência. Na Belchior, você inicia um projeto, melhora a sua administração, capacita os seus colaboradores e se prepara para o futuro. Nossos serviços são cursos de ensino à distância, cursos técnicos, pós-graduações, projetos, capacitação, treinamento, concursos, seleção, cursos
cursos e eventos. Supletivo. Mais informações pelo site www.grupobelchior.com. Telefone 83-3531-1496. Belchior Consultoria e Projetos. 10 anos com você. O sonho é seu. A realização é nossa. Rua Neném, móveis, enxovais, brinquedos, moda infantil, infanto, juvenil. Rua Neném, muitas novidades pra você montar o quarto do bebê. Produtos tão lindos, preços que ninguém tem. Vem, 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 Rua Neném. Boa Neném, a loja que acompanha o crescimento do seu filho. Em Cajazeiras, no Cajazeira Shopping. Vem, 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 Boa Neném. Mamães que estão cansadas de andarem de um lado para o outro a fim de garantir a saúde do seu filho, agora não precisa mais se preocupar. A doutora Emanuele Cariri trouxe a Clínica Crescer, única em Cajazeiras, cuidando das crianças desde antes nascerem. Com um espaço totalmente voltado para o público infantil, com brinquedoteca, leitura e vídeo, deixando seu filho completamente à vontade. Funcionando das 7 às 22 horas de segunda a sexta e nos sábados das 8 às 18 horas. Clínica Crescer, Avenida Aldo Matos de Sá, 1065, telefone 3531-1521. Mamãe. Belchior Consultoria e Projetos. 10 anos com você. Somos uma empresa com soluções em consultoria, treinamento e gerenciamento de projetos para diversas áreas, com uma equipe de especialistas que alia conhecimento com experiência. Na Belchior, você inicia um projeto, melhora a sua administração, capacita os seus colaboradores e se prepara para o futuro. Nossos serviços são cursos de ensino à distância, cursos técnicos, pós-graduações, projetos, capacitação, treinamento, concursos, seleção, cursos e eventos. Supletivo. Mais informações pelo site www.grupobelchior.com. Telefone 83-3531-1496. Belchior Consultoria e Projetos. 10 anos. Rua Neném, móveis, enxovais, brinquedos, moda infantil, infanto, juvenil. Rua Neném, muitas novidades pra você montar o quarto do bebê. Produtos tão lindos, preços que ninguém tem. Vem, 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 Boa Neném. Boa Neném, a loja que acompanha o crescimento do seu filho. Em Cajazeiras, no Cajazeira Shopping. Vem, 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 Boa Neném. Mamães que estão cansadas de andarem de um lado para o outro a fim de garantir a saúde do seu filho, agora não precisa mais se preocupar. A doutora Emanuele Cariri trouxe a Clínica Crescer, única em Cajazeiras, cuidando das crianças desde antes nascerem. Com um espaço totalmente voltado para o público infantil, com brinquedoteca, leitura e vídeo, deixando seu filho completamente à vontade. Funcionando das 7 às 22 horas de segunda a sexta e nos sábados das 8 às 18 horas. Clínica Crescer, Avenida Aldo Matos de Sá, 1060. Telefone 3531-1521. Estamos de volta, né, nesse último bloco do Sertão Esporte. Quero agradecer a presença aqui do nosso amigo Edinaldo Moura, que continua aqui nos estúdios assistindo ao vivo. E o amigo dele, como é o teu nome? Filho também. Pedro? Pedro Filho aqui está aqui, também veio com ele de Palmeirim. Né? Agradecer vocês dois aqui ao vivo. Eu tenho o maior prazer. Você que nos assiste, quiser vir para cá assistir ao vivo, pode vir, está convidado, está de portas abertas. A gente gosta de mostrar como é realmente que a gente trabalha aqui com sinceridade e credibilidade, tá bom? Bom, quero mandar um abraço, né? Olha, a audiência está bombando, né? Como sempre. Luciana Silva, muito obrigado pela sua audiência, Luciana. É, também o Leandro Santos, também está nos assistindo. Muito obrigado pela sua audiência.
também a Maria Miguel, não é isso, produção? Maria Miguel, que também está nos assistindo. Muito obrigado pela sua audiência, né? Também Raquel Viana, já disse, Raquel Viana, um abraço, né? Está nos assistindo também. A Juliano e Edilene, lá de São Paulo, também está nos assistindo. Também o Kadosh, lá de São Gonçalo, o professor Kadosh também está nos assistindo. Muito obrigado pela sua audiência. Né? Também o pessoal lá de Campina Grande, o Cláudio, o Max, né? A minha família lá de Campina Grande está nos assistindo, minhas tias. Né? Também meu irmão lá de Rondônia, Fabiano, e o Pedro Rian também está nos assistindo. Aquele abraço. Quer dizer, audiência de todo lugar do país e do mundo. Não é isso? Então, vamos para a próxima reportagem, que é justamente do... Tivemos um grande evento de artes marciais esse final de semana, né? E nós parabenizamos o nosso amigo, o mestre Luzenildo Carneiro, que foi ele que organizou, e nós tivemos lá presente. A única, digamos assim, imprensa que dá valor ao esporte amador. Né? A gente sempre está junto, né, para mostrar a vocês que estão nos assistindo o que acontece no final de semana da cidade. Na tela do Sertão Esporte. Meu amigo Sertão da Paraíba, estamos aqui ao lado do mestre Luzenildo Carneiro, que fala desse grande evento aqui em Cajazeiras, né? Desse evento de lutas aqui, que realmente está fazendo um grande sucesso aqui no Colégio Dom Moisés pela amanhã, do domingo. Professor, bom dia, eu queria que o senhor falasse um pouco desse evento. Bom dia, o nosso Open Fight de contato está acontecendo agora no ginásio de esporte do Colégio Dom Moisés Coelho, onde estamos contando com atletas do Ceará e Pernambuco e Paraíba. Né? É um evento de modalidade de lutas em pé, temos a participação de atletas do Karatê, como também atletas do Muay Thai. Qual a faixa etária dos atletas? Todas as idades. A primeira categoria termina, inicia com 8 anos e a última termina com 45 anos. No caso também, existem professores de fora, é isso? Existe, existe. Temos aqui alguns professores do Pernambuco e alguns do Ceará. A modalidade praticada, quais são as modalidades? Hoje aqui estão representando o Karatê de contato e o Muay Thai. Existe premiação também, né? Premiação e medalha e prêmios para as crianças e adolescentes. E as categorias adultas, premiação e medalha e premiação também em dinheiro. E a classificação geral, troféu para as três primeiras melhores academias. Isso, então eu queria que o senhor deixasse aqui a mensagem para o pessoal participar desse grande evento. Bom, como eu falei, está acontecendo agora no momento. Aquelas pessoas que tiveram o desejo de vir assistir, acredito que o nosso evento vai se estender até umas 3 horas da tarde. Então, está aberto o convite para vir assistir, acredito que boas lutas de artes marciais. O senhor, a gente do Sertão da Paraíba parabeniza, e sempre que o senhor tiver grandes eventos assim, pode nos chamar que a gente estará presente. Eu que agradeço a vocês pela oportunidade e pela divulgação do nosso trabalho. Obrigado. Eu que agradeço. Bom dia, amigos. Estamos aqui novamente no grande evento de artes marciais. Estamos aqui ao lado do mestre Aguinaldo, do Pernambuco. Eles vão falar uma avaliação desse grande evento. Bom, graças a Deus, nós estamos vindo pela 7ª vez, evento aqui na cidade de Cajazeiras, com o apoio do mestre da federação, que é o mestre Zenildo, um cara realmente sexto dan, que começou no Pernambuco, da aula em 1991, quando eu comecei com ele, e até hoje estou com ele. É um mestre de alto renome, um cara reconhecido a nível nacional, principalmente da federação de 2011 para cá. Isso é assim, o evento está de parabéns. Organização 100%, realmente é um cara que sempre organiza. As crianças têm toda a proteção, realmente como é divino para ser, corretamente como é a federação. Protetores nas crianças, como vocês estão vendo aí. Então, quer dizer, Cajazeiras está de parabéns por ter um mestre como esse, organizando tal tipo de evento, tipo assim, de karatê de contato. O senhor vem de qual cidade? Da cidade de Ipubi, estado de Pernambuco, cerca de 320 quilômetros daqui. A gente saímos às 4 da manhã e chegamos aqui às 9 da manhã. A delegação veio com quantos atletas? Eu trouxe, como mestre da turma, eu trouxe 4 atletas participando, sendo um adulto e 3 crianças, entre 11 e 12 anos. Queria que o senhor deixasse aqui a mensagem para o pessoal sempre praticar, porque isso também é um esporte que traz saúde para as crianças e as pessoas. Eu deixo assim, em Cajazeiras, aquela alerta, como todo mestre fala,
E que todas as crianças, o pai invista no esporte, porque o karatê é um esporte defesa pessoal, não é agressão pessoal. E afasta a criança do adolescente das drogas. Isso é o que eu tenho a desejar de coração para todos que façam essa arte. Pratiquem, porque hoje em dia nós temos no país uma grande violência. E o karatê é um esporte que mais educa e disciplina. Nós da TV Sertão do Avaré parabenizamos e agradecemos a sua palavra aqui. Muito obrigado a vocês que fazem esse apoio, essa cobertura de todos os eventos das artes marciais aqui em toda Cajazeiras e região da Paraíba. Muito obrigado. Obrigado. Valeu, obrigado. Tá aí, tivemos a reportagem esse final de semana, né? Desse grande evento de artes marciais. Né? Muita gente realmente está de parabéns o mestre Luzenildo Carneiro. Esse grande evento, tivemos delegações de várias cidades, de outras cidades de fora e também de outros estados, né? Você vê aí o senhor de Pernambuco, então é isso, esporte é vida, esporte é lazer, né? E tinha muitas criancinhas lá lutando, brincando, então isso é muito importante, tá? Parabéns a essa organização, e para o ano, estamos à disposição novamente, mestre, Luzenildo, estamos à disposição para, se eu queira conversar novamente, vir para cá, estamos à disposição, tá bom? Quero mandar um abraço para a nossa amiga Cíntia, lá do canal 29 do Rio de Janeiro, que está nos assistindo, né? Um canal pela internet também que passa filmes antigos, e ela também está nos assistindo, o pessoal lá do canal 29 que nos assiste sempre. Muito obrigado. Também mandar um abraço para o nobre vereador, presidente da Câmara, Marcos Barro, que também está nos assistindo. Muito obrigado pela sua audiência, um homem de bem, que faz o bem às pessoas e ajuda muita gente. Tá bom? Então, um abraço, Marcos Barro. Muito obrigado pela sua audiência. Bom, agora sim, nós vamos para a última reportagem, né, que é a do programa, que nós chamamos por outro, né, os flamenguistas estão tudo aí ansiosos para ver a reportagem, do nosso amigo, do grande ex-jogador do Flamengo, né, Ronaldo Angelim, esteve aqui na cidade, né, na sede do Flamengo, onde o nosso amigo presidente, o Paulo Júnior, né, que organiza lá e está de parabéns, é uma grande sede, né. Todos os jogos do Flamengo, inclusive hoje, podem ir lá na sede do Flamengo. Está lotado de gente. Certo? Hoje é a grande final da Copa do Brasil. E com certeza lá a festa está grande. Né? Mandar um abraço para todos aí. Né? Desejar boa sorte para o Flamengo. Também boa sorte para o Cruzeiro. Né? A gente tem que mostrar para os dois. Né? Então, que vença o melhor. E o Ronaldo Angelim esteve aqui. Né? E agora a sede lá é o consulado do Flamengo. O que é o consulado? Eles vão dizer o que é, tá bom? Na tela do Sertão Esporte. Bem, amigo Sertão da Paraíba, estamos aqui na sede da torcida do Flamengo aqui em Cajazeiras. A CZ, Nação CZ. E estamos aqui ao lado de Ronaldo Angelim, grande campeão brasileiro pelo Flamengo e que está aqui com a torcida. Queria que você falasse da questão do consulado da Nação CZ aqui em Cajazeiras. Ah, primeiro eu fico feliz por ter recebido o convite, né? Do consulado aqui, Nação CZ aqui em Cajazeiras. A gente está vendo que tem a sede, um negócio muito bem organizado. E quando eu recebi o convite, né, desde já eu disse que viria. Tive que fazer até uma cirurgia na véspera. Mas estou aqui assistindo o jogo do Flamengo. E eu só tenho que agradecer a eles, os organizadores. Torcida muito bem organizada, um ambiente muito bom. Fui muito bem recebido aqui em Cajazeira. Então eles estão de parabéns. Eu já vi alguns vídeos da torcida daqui de Cajazeira lá no Flamengo, né, no site oficial. Então, eu só tenho que agradecer a torcida do Flamengo aqui de Cajazeira, a CZ, e aos organizadores por ter me trazido aqui para vir fazer parte dessa festa maravilhosa. Queria que você convidasse o pessoal que está em casa, nos assistindo, a vir participar dessa grande equipe dessa CZ Nação, para eles virem torcer para o Flamengo. É lógico, né? Tem a sede aqui, todos os jogos do Flamengo o pessoal vem assistir aqui. Quem quiser se associar também na CZ Cajazeira, pode vir, né? O torcedor está convidado aí para o Ronaldo Angelim, tem a sede aqui bastante bonita, muita coisa boa. Então, desde já estão todos convidados e quem for flamenguista tem que vir assistir o jogo do Mengão aqui na sede, junto com os outros torcedores, para fazer aquela grande festa e incentivar o Mengão aí rumo aos títulos. Agradecer o grande presidente Paulo Júnior, né, que tem uma organização bela aqui, por sinal. Ah, desde quando a gente chegou, né, que o Paulo Júnior dá aquela assistência, então parabenizá-lo. É uma organização muito boa aqui, né, na CZ Cajazeira. Então só tem que agradecer, o evento está sendo maravilhoso. Espero só que o Flamengo possa virar o jogo aí para a alegria ser repleta. Queria agradecer você sair, estava assistindo o jogo e veio para cá para falar com a gente. Muito obrigado e deixa a sua mensagem para os torcedores do Flamengo.
Ah, primeiro, agradecer, né, a torcida do Flamengo, não só aqui de Cajazeira, mas do Nordeste, do Brasil inteiro. E para mim é um privilégio sempre estar participando desses eventos com a torcida do Flamengo. Até porque eu sou flamenguista também. E quero deixar um abraço em especial, né, à torcida do Flamengo aqui de Cajazeira. Toda vez que a gente vem aqui também é muito bem recebido. Então, desde já, um abraço. Um beijo aí a todos e até mais. Valeu. Fique com Deus. Obrigado. Valeu. Bem, amigo Sertão da Paraíba, estamos ao lado aqui do presidente Paulo Júnior, que fala da grandiosa sede que é a CZ Nação aqui do Flamengo e também a questão do consulado, não é isso? É, primeiramente, Frank, eu queria agradecer a você sempre o espaço que tem nos dado, não só da parte do consulado Nação CZ, mas sim em toda a área esportiva. Você sempre tem aberto o espaço para que a gente possa divulgar o nosso trabalho que a gente vem fazendo na nossa cidade. E sobre o consulado Nação CZ, para a gente é um sonho. Graças a Deus é um sonho realizado. Um sonho que, no encontro de amigos em bares da cidade, a gente sentou, conversou e começamos uma brincadeira para que a gente pudesse ter uma sede na nossa cidade. E hoje a brincadeira virou realidade. Então começamos como a torcida Nação CZ. Hoje, graças a Deus, somos consulados. Consulado, isso quer dizer que nós somos torcida organizada do Clube de Regatas do Flamengo. Somos conhecidos nacionalmente. Temos contato diretamente com o vice-presidente Maurício Matos do Flamengo. Graças a Deus é hoje um dia histórico não só para a gente que torce o Flamengo, não só para a gente do consulado Nação CZ, mas sim para Cajazeiras. Um ídolo da maior torcida do Brasil, posso até dizer a maior torcida do mundo. Um ídolo está na nossa cidade, está no nosso consulado. Só tenho a agradecer a todos que se empenharam nesse projeto, que se empenharam na vinda de Ronaldo Angelim, a todos os diretores, todos os conselheiros que não mediram esforços e, graças a Deus, hoje um sonho realizado, casa lotada, um consulado bastante lotado, bastante conhecido. A gente só está recebendo elogios dos outros consulados, que nós temos grupo de WhatsApp de todos os consulados e a gente está enviando fotos, a gente troca ideias e hoje foi o dia todo recebendo elogio de todos os consulados. Recebemos hoje a mensagem do vice-presidente Marcelo de Matos, Maurício de Matos, do vice-presidente do Flamengo, agradecendo a gente por levar o nome do Flamengo, do Clube de Regatas do Flamengo, da entidade do Flamengo, tão distante do Rio de Janeiro, mas estamos aqui levantando o nome, erguendo o nome com o nosso consulado. Como é que faz o torcedor participar desse consulado do Flamengo aqui em Cajazeiras? O torcedor flamenguista que desejar participar do nosso consulado, se associar, nos procura, pode procurar qualquer diretor, qualquer conselheiro, qualquer um que faça parte da direção do consulado, ou então entrar em contato comigo. Todo mundo me conhece, todo mundo sabe onde me encontrar no Facebook, Paulo JRCZ Moésia, só me procurar lá no Instagram, ou então no meu telefone 99395-9409, que aí iremos passar todas as informações de como participar do nosso consulado. Vem pra cá, seja sócio torcedor. Nós do Sertão da Paraíba damos os parabéns a você pelo grande trabalho, né? Realmente a gente vê a organização, muita gente aqui no consulado, então nós do Sertão da Paraíba estamos honrados e qualquer parceria estamos à disposição. Agradeço pelos parabéns, mas agradeço mais ainda pelo espaço. Como falei no início, o espaço que você tem sempre nos dado, o espaço que o Sertão da Paraíba tem sempre nos dado em qualquer evento, seja do Flamengo, seja da parte esportiva da nossa área, tem sempre nos dado. Muito agradecido à pessoa de você, Frank, meu grande amigo, acadêmico meu. Graças a Deus hoje deu certo, né, meu velho? Deu certo, graças a Deus. Muitos torceram contra, mas o lado de cima está do nosso lado e graças a Deus deu certo. Então, temos que comemorar também essa nossa vitória, temos que comemorar também. Só agradecer a você e a todos do Sertão da Paraíba. Obrigado. Tamo junto. Tá aí, tivemos a reportagem aí, direto do consulado do Flamengo, né? O consulado aí, da torcida, e com certeza estão lá todos esperando a grande final da Copa do Brasil, hoje entre Flamengo e Cruzeiro, né? E dizer sobre a reportagem, agradecer Paulo Júnior pelo convite, né? Agradecer também a Ronaldo Angeli, que estava assistindo o jogo, era sábado à noite, Flamengo e Avaí, né? O jogo terminou 1-1. Ele estava lá assistindo e a gente tinha que ir lá para Rio Desmã fazer a reportagem. Então, ele veio gentilmente conversar com a gente, né? Então, mostra a humildade, né? Uma pessoa assim, humilde mesmo, que atende a gente com muita
destreza, né? Muito obrigado ao pessoal do Flamengo, estamos à disposição do consulado para mostrar, né, o que realmente acontece também nas torcidas aqui da cidade. Queria mandar um abraço para o meu amigo João Martins, né, lá do Ceará, que está nos assistindo, né? Grande abraço, João. Muito obrigado pela sua audiência. Também a Tiquinho Pancadão, grande Tiquinho Pancadão, que está nos assistindo, sempre está aqui com a gente. Muito obrigado. E também ao Léo Osman, né, que também está nos assistindo. Quero agradecer a audiência de vocês. Enfim, estamos acabando hoje o Sertão Esporte, né? Eu queria agradecer novamente a audiência de todos, dizer que quarta-feira tem mais, né? E dizer a vocês deixar uma pequena palavra de que vocês que têm pai e mãe, dê mais valor ao pai e mãe. Certo? Você que às vezes briga com o pai, com a mãe, pense direitinho. Foram eles que lhe deram a vida. E quando você perde, aí sim você vai sentir a falta. Então vamos aproveitar enquanto estão vivos. Vamos aproveitar, dar amor e carinho e receber, né? Vamos aproveitar, porque a vida é breve e a gente não sabe o futuro. Hoje a gente pode estar aqui, amanhã só Deus sabe. Então, quero deixar essa mensagem para o que vocês pensem e reflitam, tá bom? Uma boa semana, um ótimo final de semana. E se Deus quiser, quarta-feira a gente está de volta com mais Sertão Esporte. Tchau.